Essa daqui é a festa que eu falei pra vocês que a gente tava vindo aqui em Jerusalém, que é logo depois que o Shabbat termina. Chama Bustein Klezmer, que é tipo a caverna do Bustein. Isso aqui realmente é um lugar super tradicional, um super judeu, ortodoxo, tradicional. Mas é bem legal porque, assim, as músicas são super antigas, tem músicas de, tipo, 500 anos de história, enfim. Meu amigo novo aqui de Israel, ele fala português, sabe até cantar. Prepara, agora é hora, Jonas Poderosa. Dominando o mundo, Anitta, até que Israel. Ele morou lá no Brasil dois anos. Israel, muito feliz de te admirar, Lucas. Brasileiro. Muito, muito. Shalom. What are you? Who are you? You're the TV shows. I'm just looking. What are you doing tonight? We decided to come to Israel. I start reading about the costumes, the nightlife, the gastronomy, and it's simply amazing. And we came straight to this place to show people, like, this is something really special. You don't see it on TV, you don't see it anywhere. So far, so good. People here are amazing. Very friendly. We met a lot of good people. We also travel in all Israel, interview cool people. Cultural places. Yeah, cultural places. I'm really happy. It's not even here. Like, this is not even here. We're in the radio, so we're not used to it. People always embarrassed when I put the microphone. Army radio. Army. Oh, yes, like that. A gente estava aqui curtindo a festa e essas meninas, elas são militares e elas fazem parte da rádio, que é a rádio mais famosa daqui de Israel. Tipo, a rádio militar é a rádio que domina aqui. E elas estavam trocando ideia comigo, perguntando o que a gente estava fazendo aqui. E me ensinaram até uma palavra nova, Achlar. Tem que fazer isso, Achlar, que é tipo, muito bom. Cara, que festa massa, velho, que festa massa. Dancei, bebi vinho, comi uma torta de batata, que eu nem sei o nome, mas vou perguntar ali depois pra Aline. A Aline, ela é guia brasileira e tá aqui, ela me ajudou bastante, foi ela que trouxe a gente pra cá. É um lugar bem especial, bem pequenininho, que é como se fosse uma caverninha. E aqui é uma festa para judeus ortodoxos bem tradicionais, só os homens podem dançar. Se mulheres quisessem fazer algo do tipo, elas teriam que fazer algo separado, só para elas, só mulheres. Muito bom! Hoje, como é sábado, que é o dia que eles saem para curtir festa, sábado e quinta-feira, esse lugar que a gente está aqui com o Mahane Yehuda é uma feira que de manhã, tipo, vende fruta, verdura, aí quando fica de noite, vira os barzinhos aqui, a galera bebendo, tomando uma. A gente estava lá na outra festa, depois a gente veio para cá para poder ver como é que as coisas, vamos sentar para comer alguma coisa, que eu tô com fome. Engraçado como a gente cria esse conceito errado dos lugares. Eu nunca imaginei que, por exemplo, Jerusalém tivesse uma noite desse jeito, jovens na rua, galera bebendo. A gente encerra por aqui, hoje a gente está num restaurante, uma cervejaria típica daqui. Eles produzem as próprias cervejas, tem mais de 100 rótulos. A gente vai beber, comer alguma coisa e amanhã tem mais. Engraçado que o buffet ali era quase um almoço, tinha até pimentão. E eu peguei essas bolinhas de queijo mussarela de búfalo aqui. Tem tipo um molho pesto em cima. Peguei couve, azeitona preta, queijo também. Peguei essa outra coisa aqui que parece um queijo, mas não sei, tá escrito em hebraico aqui, não dá pra saber. Mas enfim, tá gostoso.
estou escrevendo aqui, o meu desejo, porque como a gente está indo para o Muro das Lamentações, e lá tem você consegue depositar um papelzinho com o que você deseja, você tem que escrever antes de ir para lá, porque acredita-se que os desejos que são colocados lá são levados diretamente para Deus. A fé é fé, então a gente tem que escrever aqui, vou pedir um monte de coisa boa, colocar, pedir pela minha família e acreditar que vai dar certo e acreditar. Se até o Papa colocou, vamos colocar também, né? Thank you. A gente está aqui nessa parte que é a área cristã, que é o nosso hotel aqui do lado. Aí aqui tem as quatro quadras, né? A quadra cristã, que é onde a gente está, o quarteirão aqui armênio, o quarteirão judeu e o quarteirão muçulmano. Aí tem um tour que sai daqui, da frente do portão de Jaffa, do Jaffa Gate, que ele cobre essas quatro áreas aqui. Tem 4 mil anos essa cidade. Nesse lugar para poder comprar uma esfirra. Eu pensei que eu ia encontrar esfirra em todo lugar aqui do quarteirão árabe, mas só encontrei nesse lugar. Aí eu vou comer aqui uma esfirra e depois a gente segue direto lá pro Muro das Lamentações, porque a gente vai parar, ver direitinho. Eu tenho até meu pedido que eu quero colocar lá dentro do muro. Experimentar aqui, eu paguei 15 shekels. Aqui no bairro cristão, e nessa rua aqui tem várias lojas. Engraçado que tem lojas de muçulmanos, tem lojas de cristão também, e tem de tudo. Tem roupa, tem cerâmica, tem comida, e quando você passa eles querem te puxar pra dentro da loja. Se você parar pra olhar alguma coisa aqui e não comprar, eles vão lhe buscar lá onde você estiver. Mas é legal, tem de tudo aqui, o que você quiser de souvenir. Rapaz, a mãe da gente aqui ia ficar louca. Acabei de sair do Muro das Lamentações e assim, foi um momento muito forte para mim. Por mais que eu não seja judeu, eu sou católico, mas foi um momento que eu pude colocar a mão, sentir a energia e ver aquelas várias pessoas ali rezando. E eu trouxe um pedido, eu escrevi um pedido num papel que eu coloquei dentro do muro, que acredita-se que quando você coloca esse papel no muro, ele chega direto nas mãos de Deus. E só para vocês entenderem, esse muro aqui, ele é um dos pontos mais sagrados para o judaísmo. Ele é um dos últimos vestígios do que restou do Templo de Herodes. E, inclusive, eu estava conversando com um judeu aqui do lado, perguntando por que o controle de segurança é tão grande quando a gente está entrando aqui. E ele me explicou que eles têm muito medo de atentado terrorista. E, por coincidência, está cheio de militares, cheio de garotos que servem no exército, porque essa semana é a semana que eles vêm pedir a Deus proteção de Deus. Então, veio vários, tinham vários aqui.